sou a sua guia, Nina, e hoje eu vou explicar pra vocês um pouquinho sobre Piccadilly Circus. Estamos na Piccadilly Circus, que é uma praça super famosa, e ali temos um monumento que se chama Eros, que foi erguido em 1893 e é um anjo. A ideia da estátua era relatar o deus grego Anteros, irmão de Eros. Enfim, é isso. Oi, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que estão rolando aqui no shopping de Londres. Novidades da moda, lojinhas, comprinhas, coisas fofas, coisas que a gente adora. Antes de começar esse vídeo, eu quero pedir pra você que ainda não é inscrito no meu canal que se inscreva. A gente tá rumo aos 100 mil inscritos e eu conto com você. Agora vem comigo. Vou entrar aqui na Zara Home, que é só de casa, decoração. Eu adoro esse tipo de loja, não sei se vocês gostam também, mas eu adoro, gente, adoro. Agora eu tô na fase de decorar minha casa. Vamos lá, vamos pesquisar. Super coisas lindas. Gente, olha só esse setor aqui pra banheiro. Saboneteiras super fofas. Eu gosto de, assim, em ouro, sabe? Acho que decoração com dourado fica muito bonito, muito elegante. Sou muito mais até do dourado do que do prateado. Almofadinhas. E eu gosto mesmo desse tipo de coisa. Fofa. Eu gosto das fofurices. Olha que amor. E aqui tem mais potinhos. Ó, tem mais potinhos coloridos. Macarrus, gente. Olha, de melancia. Limão, pistache. Coloridices. Olha só. Muito a minha cara, gente. Adoro esse tipo de vestidinho. Um chapéuzinho ainda, ó. Olha essa saia midi, gente. Eu sou louca por saia e vestido midi. Muito linda, muito estilosa. Esse vestido todo em flores vermelhas também. Arrasou, hein? Ó, chegamos aqui numa Louis Vuitton. Olha que lindo, gente. Vejam a vitrine da Louis Vuitton aqui, de Londres. Olha que legal, gente, os planetas. Bem legal, o planeta tá dando reflexo ali, ó. Vou entrar agora na All Saints e olha essa vitrine, que tudo. Uma vitrine cheia de máquinas de costura antigas. Eu sou louca por esse tipo de vestido, pular bolinhas, bem retrô, bem antigão, assim, estilo mais retrô mesmo. Que vestido lindo! Vamos ver o preço, gente. 148 euros. Jaquetinhas. I'm waking up to ash and dust. I wiped my brow and I swept my rust. I'm breathing in the chemicals. Vou entrar na Mac. Gente, tá rolando o lançamento de um filme aqui, o Trolls, que eu não sei se vocês lembram, mas antigamente tinha aqueles duendinhos com esses cabelinhos, sabe? Vou mostrar agora na tela pra vocês. E é incrível que nem lançaram o filme ainda e a Mac já tá fazendo o lançamento de toda a coleção dos produtinhos que eu vou mostrar agora aqui. Muito fofo, né? Botões todos coloridos, eu já tô louca pra ver o filme. Radioactive.
euros. Maridão que está aí filmando. Então vocês usariam uma bolsa dessas? Bota aqui nos comentários. Eu achei linda, eu gosto desse tipo de cor, assim, metalizado, sabe? Capinha de unicórnio, gente. Que lindo. 18 dólares. 18 dólares não, 18 euros. Tô apaixonada pelas makes da Dior. Gente, deixa eu ver se abre isso aqui. Então abre. Tem a roupa da boneca, olha que legal. Que bonitinho. Ó, essa aqui é My London Girl. As fofinhas, ainda não estou na fase de comprar roupas de babies, mas eu tenho duas sobrinhas. Olha aquelas bonecas que mais parecem crianças de verdade, que fofas. Disney Store aqui, gente. Vamos entrar lá. Adoro Disney. Adoro. Tinha uma Disney em Paris, mas não deu tempo da gente ir. Mas se desse, eu ia. Sou louca, louca por Disney. Não tem noção. E eu fiquei super feliz que eu fiquei sabendo ontem que vai ter uma nova versão do filme da Pequena Sereia. Eu tô louca pra ver. Vamos entrar na loja agora. Peraí. Falando na Pequena Sereia, olha que linda tem essa boneca, gente. Eu dei pra minha sobrinha. Ela é muito fofinha. Mais uma Pequena Sereia, olha o Eric. Príncipe. Nobody can survive in that forest for 6 years. At least not alone. Morrendo aqui, morrendo. Olha isso. Ai, que eu quero voltar a ser criança pra ir pro colégio com uma mochilinha da Pequena Sereia. Olha a fantasia da Ana, que linda. Fofinha. E com as botinhas, gente, olha as botinhas. Que amor. Coisa querida. Tem a carteira também. Vamos voltar a ser crianças, bora. Olha o Sebastião, que bonitinho. Star Wars. Procurando Nemo, olha a Dory. Bonitinha. Ah, que bonitinho, fofo. Bela e a Fera. Olha, ela vem com a xícara quebradinha. Peraí que tá desfocando aqui. Olha, olha Enrolados. Mas a mais bonita é a Pequena Sereia. Cheguei aqui na Apple agora. Vim trocar o meu celular porque ele não tá funcionando. Encontrei minha loja favorita da vida, que tem tudo que eu amo vestir. Saia midi. Olha esse vestido. Eu amo, amo esse estilo. Muito engraçado que eu parei na vitrine e digo, gente, olha isso, mostra, amor. Eu quero toda a loja, só que tá tudo muito, muito caro. Ai, olha só esse vestido. Gente, eu tô morrendo nessa loja, vou ter um piripaque nervoso. 129, só a saia. Nossa, saia linda. Vamos ganhar mais dinheiro. E agora eu vou mostrar, nós temos uma outra lojinha aqui com várias coisas. Eu vou finalizar o vídeo mostrando essa loja que eu achei super fofa.
Tem muitos presentes pra quem vem aqui, quem quer levar presente pra família e tudo mais, tem muita coisa legal. 20 libras, gente, qualquer blusão, achei muito fofo. As camisetas de Londres, London, London. As canequinhas fofas por 3 libras. Eu amo esse tipo de copo, gente. Olha, pra quem coleciona, eu tenho uma coleção de copos. Acho super fofinhos pra fazer smoothies também. Bolsas. Esse aqui é um lugar bem legal pra comprar presentes mesmo, ó. Tem as cabines de telefone mais lá atrás, tem cartão, ó. Os carrinhos. Bruno é louco por esse tipo de carrinho, gente. Sempre compro pra ele quando a gente vai nas viagens, porque ele adora. Nossa. Olha os bonequinhos, olha o Mr. Bean. Isso é pra botar no carro, gente. Olha que legal. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de lugares para fazer comprinhas aqui em Londres. Comentem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram. E se querem mais vídeos assim aqui no canal, beijo! Tchau, se vocês têm vídeos e não deixem de se inscrever. Beijo!